Boa noite mais uma vez. Vamos retomar os nossos trabalhos. Houve um problema, esperamos que seja técnico na transmissão. Tá? Mais uma vez me apresento, eu sou Fernanda, atuo como técnica em assuntos educacionais na UFTM e hoje eu estou aqui para mediar o evento dessa noite. Sejam todos e todas bem-vindos, né, a este evento do Novembro Negro, organizado pelo Instituto de Educação, Letras, Artes, Ciências Humanas e Sociais, IELACS, em parceria com o curso de graduação em Serviço Social da UFTM, integrantes dos movimentos negros de Uberaba. Iniciamos agradecendo a participação de todos aqui presentes. Nós teremos então uma noite dedicada às artes, tá? Nós contaremos com algumas participações importantes, algumas expressões artísticas que representam aqui a valorização da nossa cultura negra. Antes de iniciar, eu informo que nós teremos o sorteio do artista Wellington Sabino. Para aqueles que assinarem a lista de presença, a Márcia vai informando no chat. E todos aqueles que estiverem presentes até o momento estarão concorrendo. Nós retomaremos as apresentações com a Eliana de Castro Alves. Ela é poeta, escritora, contadora de histórias, doutora em psicossociologia de comunidades de ecologia social e docente do Departamento de Terapia Ocupacional da UFTM. Seja bem-vinda, Eliana. A palavra é sua. Muito obrigada novamente, Fernanda. Vamos retomar o nosso trabalho. Bom, pessoal, fui chamada aqui para falar um pouco sobre uma história que eu criei, um livro infanto-juvenil, que é esse aqui, né? Caru, Cabeça Encaracolada, Ideia Descolada, que foi publicado em 2017. Mas eu gostaria de falar, para poder falar sobre o livro, eu acho importante contextualizar de por que que esse livro foi escrito. E isso é lógico que se relaciona com a própria história de vida, né? Ninguém escreve nada que não parta de algum lugar. E geralmente esse lugar é a nossa própria origem. Enfim, sou contadora de histórias e contar a história da minha família acaba sendo quase uma missão aí geracional, né? Que vai impactar no meu compromisso ético-político, até enquanto terapeuta ocupacional, né, junto àquelas populações que são mais desfavorecidas na perspectiva dos direitos humanos, né, porque eu sou terapeuta ocupacional no campo social. Enfim, nasci numa família de classe média, miscigenada, né, com todos os problemas éticos, identitários e políticos, né, que isso envolve, já que a miscigenação no nosso país foi a base para a construção de um discurso, né, o discurso do o mito, né, da democracia racial que camuflou o racismo e lutas, né, as lutas do movimento negro no nosso país por muito tempo. Em 2003, nós vimos o Brasil avançando em algumas políticas identitárias que começaram a ganhar, né, com pautas que sempre estiveram presentes pelo movimento negro nas suas incessantes lutas históricas. E aí nasceu a Lei 10.639, que obriga a inclusão da história da África e da cultura afro-brasileira nos currículos formais das escolas, e também a educação das relações étnico-raciais. Depois de algum tempo, essa lei se transformou na Lei 11.645, né, incluindo aí a pauta identitária indígena, e eu acho isso muito importante. E nessa época eu fazia mestrado na educação especial, né? Trabalhava com contação de histórias como um recurso junto a crianças vítimas de violência doméstica. E lógico que eu acompanhei todo esse movimento no país, esse movimento político. E aí foi neste contexto que eu me engajei aí, que eu me motivei para criar, fazer uma criação literária da história infanto-juvenil, a Caru, Cabeça Encaracolada, Ideia Descolada. Foi em 2004, né? Eu sentei e escrevi o primeiro esboço da história. Guardei esse esboço na gaveta por um tempo. E desde então, a Caru, ela tem sido uma grande aventura na minha vida, né? Um retorno para dentro de mim mesma. Ela que faz a mediação aí da minha relação com o mundo. Ela que molda as minhas escolhas, minhas posições políticas.
e sobre tudo, assim, o meu trabalho de autoconsciência. Então, a história da Karu, para quem não conhece, é a história de uma menina negra que sofre racismo dentro da escola. Então, nessa história, eu não falo apenas da identidade negra, não faço apenas a valorização da beleza negra ou a valorização da cultura afro-brasileira, eu falo sobre racismo e falo, portanto, sobre branquitude. Enfim, eu não tenho a pele retinta, né? Eu não sofri na minha própria pele o racismo, então, nesse sentido, não estou no meu lugar de fala, embora eu tenha vivenciado, assim, como eu nasci numa família multirracial, eu vivenciei essas questões raciais no meu cotidiano, né? Porque meu irmão mais velho é negro e a gente assistia situações de racismo, né? Ele voltava da escola muitas vezes muito bravo, chegou a ser barrado pela polícia só pelo fato de ser negro, enfim, de todas essas situações que a maior parte das pessoas negras sofrem no país. Então, eu assistia isso cotidianamente durante a nossa adolescência, a adolescência dele, né? Porque eu era criança, a gente tem uma diferença de idade muito grande. Enfim, eu também morei em Moçambique algum tempo com meu pai, eu tive uma experiência social, cultural, que impactou muito a minha visão de vida, embora tenha sido pouco tempo. E, enfim, a Karu, ela me fez olhar para as histórias, né, que eu vivenciava, as histórias do meu irmão negro, ela fez eu olhar para a história de uma colega negra na escola, que quando eu era pequena, né, que sofria muitas injúrias raciais na hora do recreio, me fez olhar para a minha própria condição racial, né, que é branca o suficiente para viver privilégios aqui no Brasil e para ocupar, sim, um espaço de poder. E aí, ao mesmo tempo, numa jornada muito confusa nos últimos anos, principalmente durante meu doutorado, eu fui percebendo que eu não sou tão branca assim em determinados espaços, né? Talvez eu habite aí um limbo racial, fronteiriço, enfim, né? Pretendo falar um pouco sobre isso. Quando nasceu a Karu, nasceu, então, uma consciência em mim. E nasceu uma vontade muito grande de trabalhar a arte e cultura junto à problematização das relações étnico-raciais, né? Sobretudo nas escolas. Mas, naquela época, eu não tinha tantos instrumentais teóricos para poder abranger isso na minha prática profissional, como terapeuta ocupacional e como docente do curso de terapia ocupacional. Isso aconteceu só quando a Karu me pegou pela mão e me levou lá para o Rio de Janeiro, né? Porque lá no Rio de Janeiro fiz meu doutorado e entrei comecei a mergulhar em algumas teorias como a teoria decolonial, né? Pós-colonialismo, e isso foi muito importante para a minha formação política também. E aí eu quero dizer o seguinte, que todas essas escolhas, né? Todos esses posicionamentos éticos, estéticos, políticos, intelectuais, só aconteceram porque existia algo no cenário político, social, aqui no país, que favoreceu o nascimento dessa consciência. Então, o nascimento dessa consciência também é fruto de uma luta histórica do movimento negro e do movimento indígena também, né? A gente está falando de um país que é estruturalmente racializado. E foi esse contexto político, que é fruto desse contínuo histórico de lutas identitárias, dessas populações que sofrem e sofreram exclusão e racismo, eu percebi que começou a se fortalecer em mim esse olhar, né? Olhar para a história do Brasil e, portanto, para a minha própria história, porque todos nós somos microcosmos, né? Então, é impossível falar da questão racial do Brasil sem antes se olhar para o espelho. É necessário olhar para o espelho para falar sobre a questão racial no Brasil. E aí, no meu doutorado, eu quis estudar e me aproximar mais da questão quilombola. E aí, o que me levou a este tema, além das mãos negras da Karu, foi o meu lado meio contadora de histórias, porque nesse universo artístico dos contadores de histórias sempre existiu assim uma valorização muito profunda, né, da tradição oral africana, dos povos tradicionais afrodiasporizados. E aí eu sentia vontade de me aproximar, né, de comunidades quilombolas pela essa questão da minha identidade como contadora de histórias. Durante o meu doutorado, eu comecei a questionar a história da minha família. Comecei a questionar quem sou eu, de onde eu vim, né? E tentei resgatar uma história muito silenciada por parte da família da minha mãe, de um tataravô negro, né? Que era um negro ex-escravizado, que casou com a minha tataravó, eu não sei qual que é a geração, que era descendente de brancos europeus.
Enfim, esse resgate da história da minha família, por parte de mãe, aconteceu de uma forma oral, né? E aí eu sentia necessidade, não, gente, mas não é possível, não tem nenhum papel, foto, cadê, quero documento. Não que eu sentisse necessidade de provar nada, de prova de nada. Eu apenas fazia parte da história e eu queria entender, né, um pouco mais. E aí eu me dei conta que se não existia documentos palpáveis é porque aconteceu um silenciamento epistêmico, né, do povo negro no Brasil e que fez parte, né, da eugenia, do embranquecimento enquanto projeto político no nosso país. E é por isso que eu não tinha o nome desse ancestral negro escravizado. E claro que isso me deixou muito intrigada. Eu me orgulho muito de ser descendente desse homem negro, liberto, né? Dizem que ele comprou a própria alforria e trabalhava numa ferrovia, que naquele tempo era muito comum. Mas, enfim, o fato de eu não poder falar o nome dele aqui, isso incomoda, né, a gente não conhecer todas as nossas histórias, todas as nossas origens. É um incômodo. E aí as lembranças desse ascendente negro, né, eram muito vagas. Seu nome foi apagado. E ele está nos traços da minha avó. A minha avó, nas cartas de amor do meu avô, que eu recuperei recentemente, ela era chamada de Morena Cor de Jambo. Aí hoje eu olho assim para as fotos da minha avó e falo, senhor, ela era negra, né? E às vezes só agora que eu me dei conta que minha avó era negra. E eu tenho 3 tios que se autodeclaram negros. Enfim, meu ascendente negro está nos traços negros da minha mãe, que sofreu apelidos racistas, né, quando chegou do Rio de Janeiro numa escola em São Paulo, e está até aí alguns traços meus, assim. Mas eu até hoje, enfim, não sei o nome desse ancestral negro. Então, eu sou produto dessa história de embranquecimento no nosso país. Aliás, eu, por parte de pai, eu tive uma família de fazendeiros, donos de escravos, né? E o nome desses ascendentes da família Castro Alves, que é a tradicional família Seriema de Brodowski e Batatais, todos esses nomes foram detalhadamente preservados numa genealogia registrada em 5 volumes, entendem? Ou seja, a gente está falando aqui de um privilégio epistêmico da branquitude. E, inclusive, em um dos livros da família Seriema, eu resgatei que um tatataravô tinha 5 escravos. Chegou em Brodowski, na sua primeira fazenda em Brodowski, com 5 homens escravizados, homens negros escravizados. Enfim, então, durante meu doutorado, né, eu fiz essa busca, né, na história do país e na minha própria história. E eu fiz uma bolsa sanduíche na França, em Lille, e lá, né, no norte, percorrendo a Europa, eu já não me sentia tão branca assim, né? Eu tive algumas experiências em que o meu corpo ele era racializado como latina, como brasileira, com todos os estigmas que essa cultura eurocêntrica impôs sobre o corpo da mulher brasileira, né? Para a atividade do turismo sexual, e isso é histórico. E é por isso que eu me sinto, às vezes, nesse certo limbo racial. Aqui no Brasil, né, considerando todo o problema racial que nós vivemos e tendo estudado muito sobre isso, eu me defino, sim, como branca, porque eu assumo que eu vivi, sim, e eu vivo privilégios sociais, simbólicos e econômicos só pelo tom mais claro da minha pele, né, e por ter sido também descendente de uma família escravagista. Então, chegar nas escolas, que eu vou para as escolas com esse livro, e esse livro ele não vai falar apenas sobre identidade negra, ele vai falar sobre branquitude, ele vai falar sobre racismo, né? Então, chegar nas escolas e falar sobre racismo e branquitude através da história da Caru, para mim, é extremamente relevante, né? Nesse processo de desconstrução, de olhar para a minha própria identidade, de olhar para a minha própria história e de construção de uma branquitude que seja crítica e antirracista. Então, é claro que, assim, ocupando um espaço, né, simbolicamente de poder, numa sociedade que estruturalmente racista, eu preciso estar cotidianamente num estado de autovigília, né, e me posicionar claramente e publicamente a favor de políticas sociais identitárias que busquem a reparação histórica da escravidão no nosso país. Né. Então, sempre que eu vou nas escolas, sobretudo as escolas assim, do ensino médio, né, que tem os maiores, tá, os adolescentes,
eu falo da importância das cotas raciais, né? Desmontando aquele argumento branco de que cota racial é esmola. Eu falo especialmente com esses adolescentes negros, né, dessas escolas públicas, que ao usar as cotas raciais para entrar numa universidade pública, eles devem reverenciar os seus ancestrais negros, né, que lutaram para que um dia seus descendentes ocupassem esse lugar, porque a universidade é um lugar de poder. E que as cotas raciais é uma conquista do movimento negro, né? Não é um favor do presidente Lula, é uma conquista muito suada do movimento negro, que tem uma resistência incrível na história do nosso país. A Karu, então, durante o meu doutorado, ela foi reescrita, né, a partir de uma novas experiências que eu vivi no doutorado e também diante do mergulho intelectual que eu fiz, né, sobre algumas teorias críticas. E foi ela que me inspirou desde então no desenvolvimento de muitos projetos de extensão, pesquisa que vieram depois. Todos eles são frutos desse processo de transformação da minha visão de mundo e dos meus posicionamentos políticos. E aí, por exemplo, com uma aluna de iniciação científica, Dandara, né, que é uma mulher negra, nós realizamos uma pesquisa abordando o processo de construção de subjetividade da menina negra na escola. E ela está defendendo agora o TCC dela também sobre esse tema. Desenvolvi também, junto com uma equipe discente muito bonita, muito diversa, né, de múltiplos cursos aqui na UFTM, o projeto Karu Cabeça Encaracolada Ideia Descolada. E nós atingimos com esse projeto mais de 1.000 crianças aqui, 1.000 crianças e adolescentes na rede estadual e municipal, promovendo aí debate sobre racismo, né, no contexto escolar com este público e também com professores e diretores da rede, né? Eu pontuo muito na escola que racismo não é brincadeira, né? Ah, não é brincadeira, é necessário falar, dar nome. A injúria racial não é brincadeira e não é uma mera brincadeira de mau gosto, né? Enfim, e a Caru tá aí. A última visita que eu fiz foi na Escola Estadual América, né? A gente atingiu aí 400 crianças, que foi ontem, inclusive, muito recentemente. E eu fico muito feliz com essa experiência. Eu quero mostrar rapidamente aqui, antes de encerrar minha fala, que já está acabando, alguns desenhos que as crianças fizeram, né, da Escola Estadual América ontem. Posso compartilhar a tela? Aqui é uma das ilustrações do livro. Aqui é uma fotocolagem, né, artística que eu realizei da minha avó. Essa sentada, minha avó está com a minha mãe no colo e o meu avô, tio-avô, que recentemente faleceu de Covid, né? E ele era um homem negro. E quando ele quis casar com a tia Vanju, a família da tia Vanju não queria que ela se casasse com um homem negro, né? E ela foi, insistiu e casou com meu tio, meu tio avô, meu tio. Essa aqui é a Caru. Essa aqui são algumas ilustrações do livro da Caru, para quem quiser, né, enfim, tiver curiosidade de conhecer um pouco. Os desenhos foram feitos a várias mãos, né? Eu fiz a linha da Caru e a Maria de Lourdes Portela Solero, a minha tia, ela fez as estamparias do livro e a Gabi Moraes fez a arte gráfica. Aqui são algumas fotos, infelizmente eu tenho poucas fotos, assim, tenho acesso a poucas fotos. Livro da Caru, aqui alguns desenhos. Na escola de onde que eu visitei ontem, algumas crianças, não dá para ler aí, mas algumas crianças elas colocaram: ah, e o meu cabelo é igual ao da Caru. Fiquei muito feliz de conhecer a história da Caru. Teve uma que disse que essa história fez eu gostar ainda mais do meu cabelo. Aqui, uma Yasmin, da turma do quinto ano, né, ela falou assim: eu mesma tenho cabelo crespo, mas eu tenho vontade de ter cabelo liso às vezes. Mas graças à história, eu amo cada vez mais o meu cabelo.
aqui alguns trabalhos, né, que a própria escola realiza com as crianças para me receber, assim, fazem todo um trabalho de recepção muito, muito gostoso. As crianças falando sobre respeito. Aqui retrata uma das ilustrações do livro, que é a mãe da Caru arrumando o cabelo da Caru, cantando músicas antigas da África, né? E é um momento de muito afeto. E como diz a poesia, né, o povo negro está se amando, né, o povo negro está se armando, o povo negro está se amando. Então, essa dimensão do afeto no cotidiano da criança junto à sua família, eu sei que é muito importante, porque algumas crianças, elas colocam que a parte mais bonita, né, que elas mais gostam no livro é a parte em que a mãe penteia, né, trabalha com o cabelo da Caru. É isso. Gente, é essa a minha apresentação. Agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Eu não estou conseguindo parar de compartilhar a minha tela. Espera aí, como é que eu faço aqui para acabar de compartilhar? Pronto, obrigado. Eliana, muito obrigada. Parabéns pelo trabalho. Eu fiquei aqui pensando aqui comigo na importância desse olhar para o espelho, né? Num país tão racializado, né, quanto o nosso, e dar espaço, né, para a desconstrução, mas para a partir daí assumir um posicionamento político, né? E não, de repente, eu sou contra cotas porque é opinião, como opinião, né? E sim, a partir de um conhecimento, de uma desconstrução. Muito obrigada. Então, nós iremos continuar as nossas apresentações agora. Chamaremos então a Glau Mineira. Chamaremos então a Glau Mineira, é uma cantora negra que canta sua história. Fernanda, chamaremos agora Edson Militão. A Glau caiu a conexão. Ah, sim. Desculpa, pessoal. Então vamos então. Edson Militão, poeta, professor de história, membro do coletivo Afrontar-se, mestre em educação. Edson acredita na emancipação por meio da educação, por meio da arte e por nós mesmos. Olá, Fernanda. Tudo bem, Edson? Tudo bem com você? Tudo ótimo. Maravilha. A palavra é sua, Edson. Vamos lá, eu só vou falar poesia, eu vou tentar no máximo contextualizado porque que eu escrevi algumas poesias, eu vou falar no máximo três, quatro poesias, coisa de 3 minutos cada uma. Primeiramente, é um prazer estar aqui, certo? Sarau do Ielax. Ielax, tanta coisa que eu já vivenciei nesse Ielax, porque eu me formei em história na UFTM, o meu mestrado foi na UFTM, então, dentro do contexto da UFTM, tem muita história aí, e o Ielax foi um dos pilares aí no meio desse processo político, social, de desenvolvimento intelectual da minha parte. Eu devo muito ao Ielax, aos professores do Ielax, aos funcionários do Ielax. Enfim, só tenho a agradecer. Eu vou iniciar com uma poesia que não tem nome, mas ela retrata especificamente esse processo de violência contra o jovem negro, que na maioria das vezes essa violência é fatal, né? Ela acaba por tirar a vida das pessoas negras, como acontece sempre em nossa sociedade, né? É uma maneira tão triste que eu vou dizer agora, mas parece que isso virou rotina, mas luta sempre encontrarão aqui, certo? É mais ou menos assim. Existem Perdão, gente, vamos lá. Tô nervoso. Existem uns pilantras que só pensam no próprio umbigo. Não entende que a merda da sociedade é quem faz o ladrão,
o menor abandonado e o canalha do político corrupto, misturado a políticas públicas que, em vez de progredir, deixa a gente ininterrupto. Para piorar, a polícia não diferencia bandido dentro da periferia, mata mais inocente, sai atirando em qualquer um e a justificativa é a do tiro precipitado ou conta um caso diferente. Sabe, cansa? Cansa ter que ficar tentando convencer de que existe um problema racial no mundo, porque o problema está do lado daí e ainda temos que analisar seus sentimentos imundos. Não escuta o que eu falo, conversa no meio da minha fala, fica feliz quando eu me encalo e não está nem aí com os calos que a sociedade me impôs. Aí quando rola uma parada racista, disse que foi só brincadeira, não leva a sério nenhum ponto de vista, mas não quer deixar de pensar besteira. Já sei qual é a sua. É fácil não se importar, não é sua cabeça que vai rolar. Eu te falo do discurso racista, estereotipados, datados antes de Cristo. Te falo da mão de obra escrava e da escravidão mental que eu tenho visto. Eu te conto todas as angústias que passamos diariamente, vivendo na corda bamba e rezando para que uma bala não seja presente. E todas as vezes nas periferias é a mesma história. A todo momento um jovem negro é pá, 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 parado pela polícia. Voltando do treino, da escola e meio a céu aberto, é executado pela milícia. Disseram que houve trocas de tiro. Duvido. É que na favela, os únicos errados são quem mora nela. Nos querem trancafiado numa cela. Ou ver a mãe de um menor acendendo uma vela. Para com essa falsa moralidade de querer justificar. Como se na pele preta tivesse escrito, pode atirar. Quantos são os sentimentos de dores. Como está escrito nas paredes, regam de tiros a favela e querem que nasce flores. Mas sabe de um segredo? Querendo ou não, nascem flores. No meio do cinza ou do branco, pintamos com muitas cores. Cansa essas tentativas de desmerecer nossa luta. Há julgamentos e pretextos que vocês usam sem conduta. Eu quero condições e oportunidades para todo mundo e não ver as famílias pobres vivendo no submundo. Capitalismo, que é uma merda do caralho, onde quem tem prevalece e quem não tem vende sua força de trabalho. Vende por pouco menos de 1% do lucro que criou. O patrão, cuzão, que tá achando que ajudou e ainda acha que miséria deve existir e sorri quando um pai de família pensa em desistir. Tem uns boy aí que acha que é falta de esforço. Como pode faltar esforço com a corda no pescoço? E cada passo que se dá enforca mais. E quando vai criticar isso, ouvir que somos todos iguais? Ficou incomodado com minha fala carregada de xingamentos? Pensa e veja que isso não é nada comparadas aos lamentos. Vocês vivem falando palavrão e parece tudo normal? E quando sai de nossas bocas, vem com essa falsa moral? Estamos cansados de ser mortos. A minha pele é pretexto para matar. O meu bairro é justificativa para entrar e executar. Vocês vão ver as quebradas agir. Não mais iremos esmorecer e nem sucumbir. E já que precipitação é o pretexto, não vão se assustar quando entrarmos nesse contexto. Extra, extra, extra. É difícil acreditar que tenha dinheiro para comprar? É difícil acreditar que tenha dinheiro no banco? Ei, seus brancos! Ei, senhor policial! Ei, senhor segurança! O que querem, afinal? Quer me fazer perder a esperança? Quer me fazer escravizado e boçal? Sentimento absurdo e natural de tristeza e ódio. Difícil ver um negro sem matar, sem roubar e estar em busca do pódio. Não! Não serve mais eleição. Não serve mais ser pedagogo. Já não serve mais crer em demagogo. Logo, logo, geral percebe que o único jeito é botar fogo. Essa é uma das poesias, eu já vou emendar com uma outra. Essa aqui eu fiz especificamente quando Marielle Franco foi assassinada. É sangue de professores que escorrem, é sangue de pretos que escorrem, é sangue de ativistas que escorrem, é sangue de pretas que escorrem, é sangue pra caralho. Parece até o vermelho do mar vermelho que eu nunca vi. Nada tá diferente por aqui. É sangue que não é sagrado, mas explorado, das denúncias de corpos na vala, o sangue estampado no rio e na cabeça alojado uma bala. Acordos e a cor dos políticos e militares são a mistura dessa ditadura, que não hesita em tirar vida, mas vida de preto pobre da favela, e agora executa sem desculpa, sem culpa, e não há tempo nem de acender uma vela, porque o sangue não para de escorrer, o sangue do povo preto está marcado no asfalto e não adianta a mão para o alto, é execução, assassinato, é ato de governos fascistas, da sociedade misógina e racista, é morte que não cabe em números, porque temos nomes, e poderia eu citar tantos, mas discordo quando vem a palavra presente na frente,
Sim, eles e elas vivem em nós, eles e elas estão em nossa voz, mas as suas existências não mais. É preciso algo mais, é preciso mais do que lembrar, é necessário que confrontos e desconfortos cheguem sem pesar. A existência e a essência devem andar juntas, e isso é fundamental, munidos por um grande sentimento de luta e ser ancestral. Organiza sua raiva e seu ódio em prol do coletivo. Não adianta um estar no pódio enquanto o restante lutando para estar vivo. E ficaremos esperando até quando o próximo episódio. Para pensar e haja antes que seja a próxima vítima. Está na hora de agir de maneira ilegítima. Seja por qualquer meio, não importa. Preta, reaja ou será morta. Do jeito que está, jamais teremos paz e nem conforto. Então, sem hesitar, reaja ou será morto. Ah, essa poesia mexe comigo. Enfim. Ai, ai. A última poesia que eu vou falar, tinha preparado 4, mas eu vou falar só mais uma. É uma poesia que foi uma das primeiras poesias que eu fiz relacionada a essa questão de negritude e tal. Foi quando... Eu gosto dela pela simplicidade dela e tal. É mais ou menos assim. Cresci e aprendi. Cresci acreditando que era descendente de escravos, que viveria para servir, ganhando míseros centavos. Cresci acreditando na bondade do branco, que sem ele a vida não andava e tudo ficava aos prantos. Cresci acreditando que não havia beleza na melanina, que éramos fadados a ser outrem, que tudo isso era obra divina. E quanto mais a pele retinta, mais a cidadania era extinta. Cresci acreditando que meu cabelo não serve, que devo correr 2 vezes mais, que não sou capaz, que qualquer reclamação é demais, que não sirvo para relacionar, que apenas devo servir, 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 servir e rebolar. Cresci acreditando na democracia racial, que vivemos em harmonia, que racismo é coisa passada e que reclamar é covardia. Cresci acreditando que havia em mim um biológico para a criminalidade, que sou sempre um suspeito na mira da sociedade. Cresci não crendo na minha cultura, que eu praticava algo errado, desde capoeira e samba, desde candomblé e umbanda, que tudo era equivocado. Cresci ouvindo tudo de ruim a meu respeito, que minha pele é feia, fedida e me sentia assim. E quando olhava no espelho, passei a odiar tudo que há em mim. Enfim, cresci. E crescendo, descobri que tudo que aprendi estavam todos a mentir. Estudando, descobri a essência de tudo. Sou descendente de reis e rainhas, dandaras, guerreiras, aguerridas, que nunca foram sozinhas. Descobri quem foi zumbi, conheci a minha história, sou cria de reis e guerreiros, de lutas, de histórias, de glórias. Estudando, aprendi que o povo negro é forte e, antes de estar à própria sorte, com todas as mazelas impostas e à mercê da morte, fugas e quilombos ativos, a luta sempre existiu. Imagina na luta de hoje, por todos os meios sensatos, enegrecer os espaços no Brasil. Conversando com meus pares, aprendi que é nós por nós, e que na nossa voz tem um grito de liberdade buscando a equidade contra a escravidão mental em prol da essência espiritual. Descobri que o sistema nos quer marginalizados, irmãos, irmãs. Conheça a nossa história e perceba como os fatos foram forjados. Povo negro, aprenda que a nossa cultura é linda, nossa pele é resistência, nosso cabelo sempre solto, nossa história é referência. Só não deixe confundir referência com apropriação. Nossos símbolos são discursos contra uma globalização sem inclusão. Aprendi que sou o que quero, que somos o que queremos, que precisamos nos unir, formado, formando, conscientizado e conscientizando. A Babilônia vai cair. É isso, pessoal. Muitíssimo obrigado por estarem aí escutando. Marcinha, Márcia, Rezende, muito obrigado pelo convite. É uma satisfação imensa estar aqui presente nesse sarau. Espero que vocês tenham escutado, aguçado as escutas para ouvir tanto a Eliana quanto eu e todas as outras pessoas que estarão presentes nesse sarau. Tá certo? Muitíssimo obrigado. Tenham um excelente sarau, mesmo que à distância. Espero que
tudo isso, todas essas palavras tenham, atravessem vocês de uma maneira boa, de uma maneira consciente, de uma maneira que possa sempre somar, que possa sempre multiplicar. É isso. Mais uma vez, obrigado. Fernanda, muito obrigado. E é isso. Nós é que agradecemos, Edson. É, com certeza, sua poesia mexe conosco também. É, principalmente nós, né, que atravessamos, vivemos violências cotidianas, pequenas, maiores, né, em diferentes proporções, mas diariamente, mas seguimos. Bom, exatamente. Muito obrigada. Eu quem agradeço. É, pessoal, infelizmente não será possível o sorteio do livro, porque como foi trocada a transmissão, foi necessário criar um outro link. Infelizmente, a Márcia não está conseguindo encaminhar o link para uma nova inscrição, tá bom? Para a lista de presença que seria o objeto do sorteio. Então, agora nós vamos chamar a próxima apresentação, que é a Maria Conceição Rosa Vilela. Maria Vilela, ela é artista autodidata, presidente da ARFA, Associação Regional dos Falcêmicos, graduando em Serviço Social pela UFTM. Convivendo e sabendo do impacto agravante da doença falciforme, sendo essa invisibilizada devido ao racismo institucional, teve interesse em levar mais conhecimento e despertar interesse sobre a doença para a sociedade em geral, sendo um engajamento sociopolítico e, através da arte, ela expressa seus sentimentos e a convivência com a patologia. A partir disso, ela tenta levar também consolo para todos que sofrem com a doença, transformando dores em flores. Maria Conceição, boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Fernanda, boa noite a todos presentes. Primeiramente, eu agradeço a oportunidade de estar aqui, poder estar falando um pouquinho sobre a doença falciforme, mais popularmente conhecida como anemia falciforme, e apresentar um pouquinho das minhas telas, das minhas pinturas. E hoje eu venho aqui estar falando, né, um pouquinho, são muitas apresentações, mas a doença falciforme, ela é a maior, né, a doença de maior prevalência no Brasil, a doença hereditária e genética de maior prevalência, predominantemente na população afrodescendente, e justamente essa maior prevalência no Brasil se deu através, né, do tráfico do trabalho escravo, e ocorreu um surto de malária no continente africano, e as hemácias dessas pessoas, que as hemácias normais são hemácias redondinhas, hemácias maleáveis, que passam com muita facilidade nos pequenos capilares sanguíneos, enquanto que as hemácias de uma pessoa que tem anemia falciforme, ela se torna em forma de foice, ou em forma de meia-lua. E é uma doença, apesar de ser uma doença de grande incidência no Brasil, ela é uma doença invisível justamente devido ao racismo institucional. E através dessa invisibilidade, eu me vi indignada com tais situações, onde você chega, as pessoas nunca ouviram falar, vai para uma escola, às vezes crianças ali passam a grande parte do dia, os professores não sabem lidar com essa criança, às vezes a criança é indisposta, é obrigada a fazer educação física, a criança não tem condições de estar fazendo atividades muito extensas, tem que saber o que, se aplica. Você chega até mesmo num atendimento de saúde e as pessoas não sabem cuidar de uma pessoa que tem a doença falciforme. E muitas das vezes somos taxados como os dependentes químicos. Quando chegamos nesses atendimentos, acredita que
O negro é mais forte a dor. Existe uma grande diferença no atendimento entre um branco e um negro. Inclusive, uma médica, uma vez palestrando, ela relata que quando chega uma mãe negra, né, com a criança negra, que tem a doença falciforme, e quando chega uma mãe branca que tem essa criança com a doença, o tratamento é totalmente outro com a criança branca, né? O trato é outro. Então, a gente sabe o quanto que o racismo interfere, né, em tudo: moradia, saúde, educação. E daí eu comecei em 2018, eu comecei a pintar. E através dessas pinturas eu tenho realizado algumas exposições em Uberaba, fora de Uberaba. Participei de um documentário em Curitiba em 2019. E através de nossas lutas, através de associações, através da FENAFAL, né, Federação Nacional das Associações de Pessoas com Doença Falciforme, através do Movimento Negro, a gente vem estar conquistando algumas coisas. E o primeiro caso de doença falciforme se deu nos Estados Unidos, o primeiro caso relatado, em 1910. E somente em 2005, né, aqui no Brasil, a gente conseguiu inserir, conseguimos algumas políticas públicas em benefício, em prol dessas pessoas. Eu sou uma pessoa que convive com a doença e, através da dor, eu passei para as pinturas, para as telas. Então, agora, se vocês puderem estar passando o vídeo. Aprender a não sofrer pode ser uma lição pra você, pra mim, todos nós nesse torrão. Aprender a não sofrer pode ser uma lição pra você, pra mim, todos nós nesse torrão. A dor faz parte, tanto aqui quanto em Marte. Feliz de quem transforma a dor em arte. Sofrer é opcional, ninguém precisa se afogar no mal. Do começo ao fim da corrida, por todo o tempo da vida. Oh, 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 oh. Aprender a não sofrer pode ser uma lição pra você, pra mim, todos nós nesse torrão. Aprender. Maria Conceição, parabéns Então, pelo seu aí, parabéns pelo seu esse é um. trabalho. Obrigada, muito obrigada. É um pouquinho da demonstração do que a gente passa, e quando eu expresso através da pintura, e de alguma forma onde eu estou expondo, sempre as pessoas vêm tá perguntando, né, o que é, o que se trata. E é uma forma de resistência também, né? É uma forma de eu estar falando sobre a doença. Obrigada. Sim, com certeza. Parabéns. Um trabalho belíssimo. Obrigada. Vamos passar para a próxima apresentação. Do Douglas Alderousse, ator, poeta, músico e professor independente de iniciação musical. Douglas é membro do coletivo Axé, juntamente com a Anelisa Gonçalves.
Ambos estão trabalhando com a peça A História Vai Começar nas Escolas de Uberaba. Fernanda, vamos passar a apresentação para Daniela Nespolo, que hoje as conexões não estão colaborando. Douglas também caiu, Daniela está no ar, então pode passar para ela, por favor. Ok, então vamos passar para Daniela. Daniela Santos Nespoli. Daniela é graduada, mestra e doutora em serviço social. Assistente social na UFTM desde 2010. Mulher negra, mãe, profissional, pesquisadora e artista que tem construído uma história de reconhecimento e valorização da história, da memória e da cultura negra quilombola. Traz em seus estudos, como também em sua produção artística, o diálogo com a temática étnico-racial e identidade, sendo idealizadora e produtora da coletânea Expressões Quilombolas, um acervo de pinturas que já estiveram expostas em galerias de arte, pinacotecas, espaços culturais e educacionais. Então, boa noite, Daniela. Boa noite, pessoal, a todos, a todas. Vocês estão me escutando? Estão me ouvindo? Sim, tá, estamos ouvindo. Sim, dá um retorno. Parabéns, Fernanda, a nossa Maju da UFTM, maravilhosa. Obrigada pela participação, pela mediação, pela brilhante mediação. Muito bom, né? A gente está se aquilombando aqui nesse espaço, né? A UFTM também é um espaço de luta. Eu costumo brincar que a UFTM é uma grande fazenda escravista, e que nós, né, negros, mulheres, trabalhadores, servidores, professores, pega aí esse legado, essa história, essa memória, essa identidade, e carrega na pele mesmo, né, a história e a memória do povo negro. Precisamos todos os dias resistir ao racismo institucional, né? E essa resistência se faz no aquilombamento, né, no agrupamento, na participação coletiva. Então, muito bom estar aqui com você, Fernanda, com a Maria Conceição também, outros artistas que aqui já passaram, Edson, para mim é muito bom estar voltando aí novamente para esse sarau e ainda com essa temática de resistência, né, com essa temática de luta. Novembro é um mês, né, de consciência negra, mas a gente que é do movimento negro, o povo negro, sabe que a nossa consciência, a nossa luta, ela é diária, ela é cotidiana, são todos os dias, né? Então, essa reflexão também é muito importante, que não seja somente uma tomada política, uma reflexão política no dia 20 de novembro ou somente no mês de novembro, que a gente consiga ter reflexões e posicionamentos políticos contra o racismo, que a gente entrave uma luta antirracista durante aí todos os dias, né? Porque todos os dias nós, negros, povo negro, enfrentamos essa luta. Gostaria da minha fala, sempre eu venho, participo desse sarau, dar um salve, um abraço aí também para a Marcinha, né? A Márcia, que sempre está promovendo esse espaço que é um espaço de arte, é um espaço de cultura, mas é também um espaço político, é um espaço da gente se posicionar. Então, parabéns, Márcia, um salve aí para você, um salve também para o Temas Raciais, que dentro da universidade tem desenvolvido, né, um programa Temas Raciais tem desenvolvido a partir de uma perspectiva interdisciplinar, né, com outras disciplinas, também esse debate, essa resistência do povo negro, dos estudantes negros na universidade e também dialogando aí com a comunidade de Uberaba. Isso é muito importante também, porque a academia, o conhecimento que a gente constrói dentro da universidade tem que extrapolar os muros da universidade. E o Temas tem construído um trabalho
nesse sentido. China, né, do Serviço Social, que coordena o temas raciais, também com a parceria de outros professores, professor Flávio, professora Thais, e eu também participo aí, colaboro no que é possível com temas raciais. É, falar de consciência negra é falar de uma luta muito ampla, né? Quando a gente fala de consciência negra, a gente remete à luta dos quilombos, né? Das comunidades negras, do povo negro, à luta histórica do povo negro. Os quilombos que não ficaram no passado somente, não ficaram somente como uma página do passado. Os quilombos que estão presentes também no dia de hoje. Presentes em comunidades negras rurais, que resistem, que persistem, né, nos seus modos de vida e suas organizações coletivas, dentro de um campo invadido pelo agronegócio, invadido pelas mineradoras, que estão a todo tempo ameaçando a permanência dessas comunidades no campo, e também os quilombos urbanos, né, nas periferias, nos grandes morros e nas favelas. Então, a minha arte hoje é uma arte falada, é uma poesia, né, que eu fiz em referência aos quilombolas, ao povo negro quilombola, para dizer que uma luta antirracista, uma luta em combate ao racismo, é uma luta que olha também para os povos do campo, é uma luta também comprometida com uma reforma agrária, é uma luta comprometida com o meio ambiente, é uma luta também contra o agronegócio, é uma luta muito plural, é uma luta muito estrutural, que pensa a organização de um novo modelo de sociedade, um modelo de sociedade em que a exploração não seja, né, o projeto econômico e social principal. Então, vamos para a poesia. Quilombola, quilombo que fere, quilombola, que fogo que acende, quilombola, que marca que queima, quilombola, que fuga que busca, quilombola, que medo que eu tenho, quilombola, que tudo que eu quero, quilombola, que eu desejo, que eu sonho, quilombola, que amo, que odeio, quilombola, que luta, que vive, quilombola, que sou o que somos, quilombolas. Então é isso, meu recado hoje é essa poesia que faz memória, né, ao povo negro, à luta do povo negro, à luta histórica do povo negro por liberdade, que perpassa pela identidade quilombola, pela luta em defesa da terra também, em defesa de uma sociedade mais justa, mais igualitária. Uma sociedade em que a cor da pele, a sociedade em que a cultura e a religião do povo não determina relações de poder. Obrigada, pessoal. Um salve e um forte abraço. Daniela, sempre com essa energia, né, Daniela? Falo sempre que a Daniela motiva, né? Ela nos motiva, ela nos inspira. Obrigada, tá? Por tudo. Parabéns pela sua arte. Nós vamos chamar agora a Preta Moreno. Preta é atriz, diretora, escritora, dramaturga, poetisa, mãe do Pedro, esposa da Flávia, que descende de mulheres que nunca baixaram suas cabeças. Preta, boa noite. Boa noite, gente. Tudo noite. Bem? Bem-vinda. Estão me ouvindo direitinho? Sim, estamos te ouvindo. A palavra é sua, Preta. Obrigada. Quero saudar a todos, né? Eu estou aprendendo muito
com o meu quilombo, né? O nosso quilombo. E essa palavra quilombar-se, eu estou fascinada por ela, porque eu não conhecia. E ela fez todo sentido para mim. Então, estamos aqui, aquilombando. A Dani me emocionou agora, porque foi belíssimo. Beijo, Dani. Eu trouxe uma cena, eu mandei para a Marcinha, a cena que do espetáculo Celeste, os Causos e o Boi, que foi inspirado numa pesquisa que eu fiz com mulheres pretas que vivenciaram as comitivas de boiadeiro. E eu, numa conversa com um amigo, ele falou sobre como era essa época. E ele falou que os boiadeiros dormiam com os bois para que o cheiro do boi passasse para o casaco de couro, para que eles seguissem ele. E eu fiquei com aquilo na cabeça, eu falei, nossa, mas eu queria pensar por outro viés. E aí eu pensei, nossa, minha avó contava tanta história sobre essa época. Meus tios eram todos peões de boiadeiro, né, numa época em que a gente ainda não tinha essa consciência, pelo menos tentamos ter hoje, né, sobre essa questão animal, sobre a questão de ser humano. E aí eu criei a dramaturgia e a cena fala sobre isso, sobre bênção, sobre reza, o meu quilombo, né, que foi inspirado na minha avó, na minha mãe, nas minhas tias, né, nas mulheres pretas que vivenciaram uma época em que não eram tão românticas assim. Eu não sei se o vídeo está pronto aí, e eu até falei para a Marcinha, se for estourar o tempo, passa só metade, tá? As atrizes que estão aí... Será que vai? Vovó! Que foi aquela lá na estrada? Ah, minha filha, aquilo ali é o tempo passando diante dos nossos olhos como um sopro. Ué, minha avó, e quando sopro via redemoinho? Se ele virar chuva, é bom? É bom, porque todo tempo o mestre se acaba. Todo ciclo se abre e se finda, como o sol raiando e se pondo no fim do dia. Eu disse, e não é, vó, que a minha janela, ela é portal do tempo. Ela é passagem de hora, ela é lugar de sonho. E a minha janela é livro escrito no ar para você guardar na lembrança e um dia poder espalhar. E não é? Quando você fala, vó, eu até escuto berrante. Oh! O barulho das traias. Das traias. O fugir dos bambus. Lá no horizonte tem uma terra seca, meu bem. Escuto pisar na terra, sinto quebrar o chão. Da sua boca sai a reza, cheiro da chuva. Cabelos a branquear, redemoinho pede bem, e eu cada janela te assinar. Ai, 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 da sua boca.
janela, tantas histórias desta vida. Nos teus braços adormeci, dormi, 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 menina. Ai, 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 cresci, me tornei mulher, continua a nossa lar, carregando a minha fé, ainda preciso. Ai, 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 Opô, e as boiadeiras? Eles eram bonitos? Eles eram, minha filha. Eles eram homens, eram filhos. A cada comitiva que saía, era uma esposa, uma mãe, uma filha com um coração apertado, pedindo por sua volta, pedindo por sua vida. Eu te benzo em nome de Jesus, para que seu corpo seja fechado, nenhuma peçonha te chegue, nem o mal ande a seu lado. Peça em nome da Virgem Santíssima Mãe de Deus, para que a mesma estrada que te levou te traga. Peço por sua infinita graça, em nome da Santa Cruz, em nome da Virgem Santa, em nome do Menino Jesus. Em nome da Santa Cruz, em nome da Virgem Santa, em nome do Menino Jesus. Vê a partida, vê a chegada, na volta do dia meu coração tá lá na estrada, aquecida no fogão de lenha, coberta na fumaça do cigarro de paia, e a minha janela aberta para suas palavras entrar, pro sol aquecer, pra lua se achegar, pra te ver seguir passar. Minha avó, eu quero ir para além da janela, para bem longe da porteira. Eu vou te levar comigo, nem que seja no risco do papel pintado de arco-íris, ou no azul celeste do céu, cantando. Ah, minha avó, e onde sua voz não chegar, eu contarei também. E eu vou contigo, passarinho! Voa, meu bem, te vi, vai pra além da minha janela. Roda na sua saia, tô saindo e sai voando com ela. Roda na sua saia, tô saindo e sai voando com ela. Abre a porteira, sai de pé no chão. A voa pra longe, passarinho, não esquece do seu torrão. Roda na sua saia, passarinho, e sai voando com ela. Roda na sua saia, passarinho, e sai voando com ela. Bem te vi, voou. Eu sou as asas. Faz o coração passarinho a sua morada. Faz o coração passarinho a sua morada. Ah, minha avó, eu quero repousar no teu braço, mesmo quando o laço que o peão me encontrar, foi o sonho encontrar a estrada, só rua. E eu vou contigo, passarinho, mesmo quando eu virar lembrança, ou você se tornar duas ou três, eu me virar história, poeira na estrada, vista lá pela janela. Roda na sua saia, passarinho, e sai voando com ela. Roda na sua saia, passarinho, e sai voando com ela.
roda na sua saia, você me sai voando com ela. Roda na sua saia, passarinho, e sai voando com ela. Boy! Um dia ele chega, tira seu lenço e fica de compromisso. Um dia ele chega, pose e vai embora. Às vezes homem, às vezes bicho. E em cada fazenda uma parada como em procissão. No carreiro, a sua jornada, a marca do ferra-brasa não era só no boi. Também era no peão. Mas esse caos também tem tristeza. Acorde o menino! A fúria do boi! Acorde o menino! E ele dá rabo a régua gava! Acorde o menino! E o boi soberano bufava. Pobre do homem. Pobre do boi. Acorde o menino. Pobre do homem. Pobre do boi. Acorde o menino. Morreu! O homem ou o boi? Os dois. De morte matada. E eu fico aqui de olho na estrada, esperando ou me despedindo, na saudade de lá me acenavam homens, que na saudade do colo da mãe portavam meninos. Ah, minha gente, nós é só um grão no infinito. Minha avó, e que grão bonito! Eu, de minha mãe, que veio de minha avó, que veio de minha bisa, e somos todas grãos. Florescemos para a vida em forma de histórias e que, se não semeadas, se perdem na poeira da estrada. É porque, gente, é que nem areia entre os dedos, escapa. Por isso planta, cria e escreve. Ah, minha avó. Eu queria continuar a vida pra nunca nessa vida te deixar. Ah, então você larga de bestagem e vai fechar essa janela pra nós deitar. Pra sonhar com um peão valente, com um boi bravo, com um passarinho. Ah, minha avó, eu vou sonhar contigo. Estava com o microfone desativado. Estão me ouvindo? Estamos te ouvindo, Brito. Ah, eu mesmo fico emocionada. Gente, eu quero agradecer. Dizer assim, que essa cena é muito significante para mim. Quando eu vejo essas mulheres no palco. Sou muito grata à Camila, à Aline, à Bárbara, Maraísa. A Maraísa Bisnotto, a Caio Arruda, que foi nosso preparador vocal. Essa cena ela foi contemplada no edital 03 da LAB, e nós fomos para o Mínima Cena, e nós também fomos selecionados para a segunda mostra de teatro de Minas Gerais. Nós vamos estar dia 12 apresentando. Vocês estão ouvindo? Porque deu... parou a sua imagem. Estamos. E assim, é muito, muito importante colocar essa cena, esse espetáculo. O ano que vem muita novidade por aí, o espetáculo todo, isso é só um pedacinho. E é para reverenciar mesmo os ancestrais, os mais velhos, as pessoas que nos dão esse conhecimento, que nos brindam com a existência, né, com essa essência. E é isso, é exaltar o quilombo, exaltar o nosso povo e estar nos lugares que quisermos estar e devemos estar. Né? Eu quero deixar um abraço a todos, agradecer a Marcinha pelo convite. Tá? E no próximo, espero que seja presencial, se assim for possível, espero que seja. Obrigada, viu, Fernanda? Muito obrigada, Preta. É a segunda vez que eu assisto essa cena, e de novo,
me senti mexida mesmo, emocionada. É, não tem como, né, a gente não trazer memórias pessoais. Parece que eu ouço minhas tias, até minha mãe. É, parabéns. Obrigada. Maravilhosa essa cena mesmo. Ai, obrigada. O ano que vem a gente está com o espetáculo completo. Eu espero que possamos viajar, Uberaba ver, né, e aquilombarmos novamente dentro dos teatros, sim, nas ruas, onde for possível. Obrigada, tenham todos uma boa noite. Muito obrigada a todos. Obrigada, Preta. Boa noite. Vamos lá, vamos dando sequência agora, chamando o Wellington Sabino. O Wellington é poeta, ator e diretor, nascido em São Paulo, morador na cidade de Uberaba desde 2016, formado em artes dramáticas pelo SENAC, em 2016, discente do curso de História na UFTM, poeta bicampeão do Slam Undaca 2017 e 2018, campeão do Olam Undaca de poemas curtos 2019, semifinalista do Slam BR 2017, campeão do Slam Triângulo 2019, campeão do Slam de língua portuguesa na Flip em 2019. Participou da antologia Coleção Slam Negritude, lançado na Flip 2019, autor do livro Do Tronco ao Enquadro, 2020, produtor e apresentador do podcast Do Fundo da Boca, 2020, participações em programas de televisão como Manos e Minas, na TV Cultura, em 2018, É de Casa, na Rede Globo, 2021, Encontro com Fátima Bernardes, na Rede Globo, em 2021. Organizador do Slam do Amor, competição de poesia falada que celebra o amor, a amizade e o respeito à diversidade. Wellington. Olá, olá, boa noite, boa noite. Bem-vindo, boa noite. Boa noite, está me ouvindo bem? Sim, estamos te ouvindo bem. A palavra é sua, Wellington. Obrigado pelo convite, obrigado por abrir esses espaços para a gente tão necessários, tão importantes, para a gente falar coisas que precisam ser faladas, né, de novembro a novembro. Então é sempre bom poder trazer nossa palavra, poder dividir, trazer fortalecimento para os nossos, né? E eu trouxe uma poesia também que fala muito disso para os nossos, para que por intermédio da palavra, por intermédio da arte, a gente possa trazer mudanças significativas frente a tudo aquilo que a gente tem enfrentado hoje. Parece que não vai ser possível fazer o sorteio do livro, né? Estou com o livro aqui na minha mão. Não. O Tronco Enquadra. Vou mostrar ele melhor aqui. Infelizmente, mas oportunidades não faltarão. A gente vai providenciar maneiras de que esse livro possa alcançar outras pessoas para que a gente possa dialogar, né? Então, eu vou trazer uma poesia aqui desse livro. Que a minha poesia é preta, que ela define muito o que a gente acredita, o que a gente fala, o que a gente milita. E essa poesia é muito interessante porque ela divide em dois grupos de pessoas, né? Aqueles que a minha poesia diz respeito, aqueles que se identificam com a poesia, que entendem o que a gente está falando, e o segundo grupo, para que a gente precisa dizer respeita. Então, se ela não diz respeito, ela diz respeita. Poesia preta. A minha poesia é preta, da ponta do lápis até a tinta da caneta. A minha poesia é o texto que enaltece o crespo, que ilumina no tom da melanina, esclarece quando escurece. A minha poesia interpreta a alma das pretas preciosas, prioriza os pretos preteridos e promove e premia as raízes valorosas. Se minha poesia não lhe diz nada, então minha poesia não lhe diz respeito. Minha poesia lhe diz respeita. Minha poesia lhe diz não ouse, não se atreva, nem tente. Não fogue, não arraste, nem pense. A minha poesia é gatilho, estopim e pavio. Poesia de Minas Gerais, Uberaba, Usamuí, Abadia e 2000. A minha poesia vive, apesar de ter sido sepultada com vários guerreiros lá no Vale do Valongo. Ela insiste, resiste e gira na barra da saia, na preta, na roda de jongo. Minha poesia ressoa aqui, mas vem sendo escrita desde Angola, Moçambique, Senegal, Guiné-Bissau e do Congo.
A minha poesia questiona uma ordem e um progresso que só existe estampado numa bandeira. É a voz silenciada de mais de 54% da população brasileira. É fortalecimento contra tantas agressões, injúrias e tantos insultos. E mesmo assim, a minha poesia chora a morte de um jovem negro a cada 23 minutos. A minha poesia é espada, é escudo, é lança, é um jazz, um blues, um rap, um funk, um samba. Pira, soma, surta, assusta, encanta. É ideia trocada, palavra abraçada, fortemente engajada. A minha poesia não treme, mas faz tremer. Acontece só se tiver que acontecer. Em resumo, a minha poesia não foge da treta, porque a minha poesia é preta, da ponta do lápis até a tinta da caneta. Essa é a poesia que está aqui no meu livro, Do Tronco ao Enquadro. Queria aproveitar também a oportunidade para fazer uma poesia que leva o nome desse livro, Do Tronco ao Enquadro, que é desde o momento que o primeiro cidadão de África foi trazido para o Brasil, para esse lugar, até os enquadros. Pouca coisa mudou em relação a respeito, violência. Então, o racismo ele vem se modificando, ele vai ganhando novas roupagens, e a nossa luta ela não é diferente. A gente vai lutando e vai buscando nossos espaços, desde o tronco até os enquadros físicos, emocionais, que a gente sofre até hoje. Então, poesia do tronco ao enquadro, que leva o nome desse livro. Quantos tratamentos diferenciados por não ser branco, quantas vezes barrados na porta do banco, repetidas vezes ouvimos parados, mãos para a cabeça, e somos convencidos que é normal que isso aconteça. Eu sou observado, vigiado e seguido em shopping desde que eu era criança. Vai aonde, o neguinho? Pega um walkie-talkie, chama o segurança. Quantas lojas dão o preço antes de dar o atendimento? Porque minha simples presença deixa em choque o estabelecimento. Se o negro tem, é porque roubou. Se ele não tem, é porque não se esforçou. Quantos perfis eu não me encaixo? Quantos olhares me medem de cima a baixo? Do tronco ao enquadro são muitas porradas, muitas pancadas, mas é o mesmo estrago. De lá para cá, o mesmo sentimento que traduz dor, humilhação e constrangimento. Por que é tão difícil parar de ser tão egoísta? Por que é tão difícil entender que o amigo negro não faz do branco menos racista? E quantos são os reacionários que não adianta nem discutir? Porque para quem não está na minha pele, o meu desabafo é só mimimi. Mas quantos são os crimes de ódio por causa da cor? Quantos são os crimes de ódio por causa da minha cor? São milhões de vidas unidas pela mesma dor. Do tronco ao enquadro são muitas caras no chão, pouca oportunidade, zero educação. Do tronco ao enquadro são os meninos que sonham os sonhos, mas vivem os pesadelos. Do tronco ao enquadro são as meninas que desde cedo aprendem a não gostar dos próprios cabelos. Quantos descasos, quantas mazelas, nas senzalas até as favelas, dos cafezais até os corredores de hospitais. Quantas barrigas e panelas vazias, tantas que não caberiam em todas as poesias. Da escravidão até a cultura da discriminação, os anos passaram, as feridas não fecharam e as revoltas só aumentaram. Do choro ao desabafo e tanta coisa para discutir, do tronco ao enquadro e tanta coisa para evoluir. Essa aqui é a poesia que está nesse livro aqui. Mais uma vez, agradecer demais esse convite, esse espaço, essa oportunidade. É muito importante ter a nossa poesia colocada em ambientes, principalmente com pessoas, né, que participam da nossa luta, que entendem, que contribuem da sua maneira. Então, para fechar a minha fala, a minha participação, vou encerrar mais uma poesia que está aqui nesse livro. É uma poesia em homenagem à minha filha, Liz, e eu gostaria de dividir com vocês e dedicar também a todas as meninas pretas como um desejo, né? E que esses desejos possam se tornar realidades para muitas crianças pretas, especialmente as meninas pretas. Desejo que arme seu cabelo e que dele tenha orgulho. Desejo que cante e celebre o dia 25 de julho.
Desejo que seja forte, mas que também seja amável, que seja frágil sem ser vulnerável. Desejo que responda a altos preconceituosos e que saiba que para cada palavra ofensiva haverá milhões de abraços afetuosos. Eu desejo que não desista, que não se intimide com esse mundo racista e que você reúna pessoas boas ao seu redor. Filha, eu desejo que você aprenda essa poesia de cor. Quero te ver crescendo ouvindo MC Sofia, mas desejo que você saiba quem foi Simonaut, Maia e Luiz Melodia e que não te falte referências, seja na TV, na moda ou na NASA, mas que a maior referência você encontre em casa. Desejo que seja sincera, honesta e leal e que nunca aprenda a pagar o mal com o mal. Desejo que olhe para o céu, que escolha uma estrela e descubra que é por você que ela brilha. Desejo que olhe para o espelho, que encontre semelhanças e se alegre por ser minha filha. Eu desejo que tenha personalidade, que não acredite em tudo aquilo que o povo lhe diz, que não esqueça a sua força, a sua história e a sua raiz. Eu desejo que seja linda, sonhadora e feliz. E eu desejo que você saiba que é você a poesia mais linda que eu já fiz. Eu desejo que cresça e floresça como a flor que você é. Minha linda, eterna, amada princesa Liz, Isis, Ivy, Vitória, Vanessa e todas as meninas pretas que caibam nessa poesia. Forte abraço do poeta Wellington Sabino. É isso. Obrigado pela participação, pela oportunidade. Que lindo, Elton. Muito bom. É um grito de resistência, né? Sim, sim. Nossa, a nossa luta permeia muito nisso, né? A gente vai resistindo ao mesmo tempo, dando gritos de esperança, de resistência, a gente vai lutando e lançando aí esses gritos de resistência e esperança para gerações futuras. Sim. Obrigado pelo espaço. Muito obrigada. Obrigada, Wellington. Agora nós vamos passar para a próxima apresentação, que é da Luciene Oliveira. Luciene Oliveira tem 23 anos, é zootecnista, poeta islâmica e dançarina. Filha do mato, enxerga o universo das pequenas coisas e busca, através da sua arte, lutar contra as injustiças, fazendo de sua palavra e sua dança ferramentas importantíssimas no processo de fazer provocações e representar a luta diária de pessoas saídas da margem da sociedade. Boa noite, Luciene. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Queria começar parabenizando os meus colegas que vieram antes de mim, né? Wellington, te amo, Wellington! Dani, maravilhosa, Preta, maravilhosa, Edson, arrasou. E, bom, como foi dito, né, na apresentação, eu sou zootecnista, eu me formei esse ano, eu vim de uma faculdade pública, o IFTM, e falando sobre Novembro Negro, me vem na cabeça, assim, todos os percalços que nós temos que enfrentar durante a graduação, e como esse é um evento voltado, assim, né, para a graduação, me veio, né, na lembrança tudo isso, principalmente agora, durante a pandemia, Covid-19, e todas as coisas que nós tivemos que enfrentar e no online e etc. Então, durante, né, a quarentena, a pandemia, nós, as pessoas negras, somos os principais afetados em relação à educação, por essa educação não chegar a nós da mesma forma como chega nos condomínios, por exemplo. Então, eu sou poeta e eu, durante a final da minha graduação, eu ainda peguei um pouco desse online e eu não tinha internet em casa, eu não conseguia assistir às aulas, eu não conseguia estudar. E nessa época, eu escrevi uma poesia que foi uma forma de protesto contra esse sistema em que a gente está inserido. Então, eu preparei duas poesias para hoje. Uma é sobre isso e a outra é mais sobre amor aos nossos. Que começa mais ou menos assim. Desculpa, professor.
mas daqui eu não te escuto. Eu não te escuto aqui do meu bairro distante que não chega Wi-Fi. Eu não te escuto porque sempre fiquei na faculdade até tarde para estudar e agora... Bom, eu tenho que ficar em casa. Eu não te escuto porque não tenho um cantinho na minha casa em que posso fingir estar na sua aula. Desculpa, professor. É que os planos dos poderosos para não atrasar a educação não chegaram aqui na minha quebrada. É que tem gritos dos vizinhos que não conseguiram comprar o pão e também dos que arriscam sua saúde para comprar o feijão. É que tem armário vazio, falta condução, desculpa. É que eu não entendo a quem realmente interessa essa solução. Se o mundo está em atraso, por que não podemos? Como vamos sair desse lugar se não aprendemos? Desculpa, professor. Eu sei que você vai falar que talvez isso seja um pouco de falta de esforço, afinal não há vitória sem luta. Mas eu sei que daí do alto do seu privilégio você talvez nem consiga enxergar com o nosso olhar. Talvez você nem ouça o meu pedido de desculpas por não conseguir estudar. É que eu estou cansada do seu discurso que a vida não pode parar e que devemos nos esforçar e que temos que nos renovar e buscar ferramentas, separar um lugar silencioso em casa e continuar. Continuar o quê? Alimentar o curioso mito que a margem nada vai ser? Por que será? E agora, para quebrar um pouco esse clima, né? Eu trouxe outra poesia que é mais sobre abraçar uns aos outros, nós, né? Porque chega, a gente chega em novembro, a gente tem uma grande movimentação ao redor dos nossos movimentos e uma grande visibilidade, mas chega nos outros dias do ano, a gente vê que nós não somos tão vistos assim, né? Chega no mês de novembro, todo mundo quer ver o nosso trabalho, todo mundo quer conhecer, mas nos outros meses a gente só tem uns aos outros. Essa é a realidade, é uma dura realidade, mas que acontece. E, enfim, e essa poesia aqui é para nós, é de mim para nós, é um abraço para nós. Acolher. Acolhida. Se achegar e ficar, ter colo, carinho, ser ouvida. Encontros de alma, bem maiores que a carne. Encontros de vidas, outras vidas, de feridas, que fazem sentido, devolvem o respiro e amaciam o viver. Abraços, afagos, cura, enfrentamentos e palavras que são como bálsamo, carinho, cantinho. Cantinho da alma que está em paz. Cantinho que canta, sorri, que chora de saudade. E felicidade por ter os encontros que afagam o peito. Em tudo dá um jeito. Encontros que fazem sentido, devolvem o respiro e amaciam viver. Encontros de vidas, outras vidas. Almas antes afogadas e que encontram suas forças juntas. Almas velhas. Almas cansadas, tão brilhantes, tão importantes, tão necessárias, tão iluminadas. Encontros de almas, encontros de arte, encontros de pele escura, ressignificando nosso pensar, o acordar. Sentir o arrepio de vidas já vividas. Sentir nos encontros a certeza de ser acolhido, mesmo em meio aos estampidos. Nós ainda temos os encontros que afagam o peito, devolvem o respiro e amaciam o viver. É isso, pessoal. Muito obrigada pelo espaço, por esse evento e fico por aqui. Encerro minha fala. Uau, Luciene. me senti abraçada. No seu segundo poema, Sinta-se Abraçada, parabéns. Tá? Muito obrigada. Parabéns. Vamos agora passar para Douglas. Douglas Adeluzzi, ator, poeta, músico, professor, independente de iniciação musical.
poeta do coletivo Axé, juntamente com a Ana Elisa Gonçalves. Estão trabalhando com a peça A História Vai Começar nas escolas de Uberaba. Douglas, boa noite, seja bem-vindo. Joia, boa noite, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, graças a Deus. Certo, a palavra é sua, Douglas. Muito obrigado. Oi, tudo bem, pessoal? Eu preparei aqui duas poesias, né? Me apresentando, né? Meu nome é Douglas, como ela disse, sou poeta e também sou ator daqui de Uberaba, né? Junto com a Ana Elisa, estou aí no coletivo Axé, onde a gente está fazendo agora apresentações nas escolas, né? Falando sobre o Novembro Negro, né? E trazendo músicas típicas, sabe, não só do Brasil, mas sim também da África. E quando a gente vê as crianças, sabe, fazendo, dançando, pulando, sabe, com algumas músicas que até então elas nem conheciam, é maravilhoso, de certa forma. Entendeu? As histórias que a gente conta, que é uma contação de história infantil, e você vê a alegria da criança se reconhecendo naquela história, entendeu? Então está sendo um trabalho muito gratificante, um trabalho muito bom. Meu coração enche de alegria cada vez que a gente apresenta. E nessas poesias onde eu preparei hoje, eu preparei uma que é muito lúdico. Eu quero que vocês se imaginem nessa flor, entendeu? Na situação dessa flor. E essa poesia começa assim. Flor de um jardim destruído por mãos impuras. Arde como um fogo de sentimentos puros, lutando internamente para que não se corrompa, com as dores vividas, a fim de uma vida que é de fogo, que se chama morte. Flor de espinhos suaves, nas mãos mais delicadas, que pede tempo, que todo o tempo seja o tempo de cada pétala que cai da rosa, e que assim floresce, saindo do tormento que queima. Então, que a gente possa ser essa flor, que mesmo nesses tormentos da nossa vida, vivendo essa vida... Infelizmente, toda vez que a gente passa por alguém, a gente é marcado, é taxado. Toda vez que a gente entra num lugar, é meio difícil de estar lá, né? A minha segunda poesia, eu me vi nessa pandemia que não foi fácil para ninguém, né? E resolvi falar um pouco dela, né? Dessa pandemia, o que aconteceu. E como a gente sai disso, entendeu? Como a gente sai disso? E ela começa assim. Aonde está a minha vida? Pois essa pandemia, peço aos orixás, em sua sabedoria, que me levem em meio a esse planalto central do Brasil e restaurem a minha vida, a nossa vida. Aonde está a minha família? Perdida, mas que mentira, morta por essa pandemia, já não basta a minha rotina de racismo todos os dias. Lutamos tanto para sair da pandemia branca, agora entramos em outra. Mas calma, que essa não escolhe nem cor, nem raça, nem etnia. Aonde estão as nossas escolas que nos pertenciam, que nos trazia alegria, fonte de sabedoria? E eu acabo me pegando até em lembranças que não são minhas, mas sim do meu avô, que já me dizia que na minha idade não era comum estar dentro da escola, imagine da faculdade. E logo ele que aprendeu a escrever e a ler com 47 anos de idade, já sabia
que a escola, a nossa direção e a nossa vida. E ainda bem que ele não está aqui para ver tudo isso. E passa os anos nessa pandemia. E para mim que já era tão difícil arrumar emprego com esse cabelo e esse brinco. Só a poesia virou o meu lamento. Em meio a esses dias tristes, chegou uma grande notícia que encheu meu coração de alegria. E finalmente saiu a vacina. E não era só uma, hein? São três. Tomadas. E agora a vida flui novamente. Com um grito de liberdade, me pego de joelhos ao chão em agradecimento. E mais uma vez de lamento. Pelas vidas que foram ceifadas por essa forma de julgamento que eu já não sei se é divino ou se é do homem. Mas como há pouco tempo atrás, pessoas estão mortas. E a única coisa que mudou foi o nome do capataz. Mas agora eu digo a todos vocês, espero que vocês também queiram. A única coisa que eu espero, mesmo sabendo que não existe vacina que atinja bem lá no fundo do coração, a vacina que eu quero é a vacina contra o racismo. Mas enquanto ela não sai, enquanto os pesquisadores não pesquisam, a gente vai tentando fazer por aqui, com a poesia. Gente, essa é a minha apresentação, certo? Quero agradecer a todo mundo que esteve antes de mim, pessoas maravilhosas, grandiosas na minha vida. Queria agradecer a vocês da UFTM, que abrem essa porta mesmo, pessoas falarem, entendeu? Uberaba está precisando de movimento, sabe? A arte está precisando. Certo? Muito obrigado a vocês, tá bom? Que a nossa vida possa ser alegre, certo? E assim como as crianças, brilhem os seus olhos a cada vez que ouvi uma palavra, a cada vez que ouvi uma história, porque é isso que faz a diferença. Muito obrigado mesmo, tá? Nós é que agradecemos, Douglas, a sua participação, a sua poesia. Excelente, parabéns. Parabéns. Muito obrigado. Até mais. Até mais. Então, chegamos ao fim desse evento. Agradecemos imensamente a todos os artistas, né, que nos agraciaram com seus talentos essa noite. Agradecemos também a organização do evento, ao IELAX, ao curso de serviço social. E muito obrigada, Márcia, pelo apoio técnico, né, as orientações para que esse evento fosse possível. Agradecemos todos e todas, participantes e todos que ficaram conosco até o momento. Agradeço pela oportunidade mesmo de compartilhar esse espaço onde a gente pôde usufruir um pouco do prazer, né, dessas reflexões que a arte nos propicia. Acho que saímos daqui energizados, né? Essa noite foi ótimo, ótimo mesmo. Então, nós ficamos por aqui, desejamos a todos uma boa noite, um bom descanso, até a próxima.